I've been looking for a way out. I'm sick of feeling like I'm way down. Stuck in the middle of a large crowd. I just gotta fight and climb my way and then break out. Adrenaline in my system. I just wanna be different. I just wanna be winning. I've had this fight since the beginning. Got a mind with no limits, but sometimes I forget it. Look at myself in the mirror. I just wanna see clear. Consegue de volta, gurizada. Hoje é dia de game. Olha aqui a gurizada, tá ligado? Seu jogo hoje, vamos lá, começando por ti aí. Vamos ver quem vai acertar, vamos ver quem vai acertar. 3x0, 3 gols do Soares, e depois meu amigo vai invadir o campo. Olha aí, para aí. 3x1 Grêmio, 2 gols do Soares, 1 do Cristaldo. Mago, 2x0, 1 do Soares, 1 Cristaldo. 4x0, 2 do Soares e o Cristaldo no Carbagem. Isso aí, tamo junto. Fala aí, gol de quem? Fala aí, mano. Vale, Grêmio! 3x0. 3x0, gol de quem? Dois do Soares e um do Bitel. É isso aí, tamo junto. Ah, fala aí, mano, teu nome, hein? Teu palpite. Vamos, Grêmio! Vamos que vamos ganhar vamos, hoje? Vamos, claro, 2x0, um de Soares, né? E teu nome? O Alexandre. Lajado. Tá, e o outro gol vai ser de quem? O outro gol, Bitel. Bitel vai vamos meter socar, lá. Vamos começar ganhando o gauchão esse ano, no final do ano, de repente, claro. Brasileirão, quem sabe? Copa do Brasil. Dá pra fazer aquele troco, né? É, com certeza, né? Uh-huh. Assumiu o topa de novo, não, ali, claro. Copa do Brasil, que o Cruzeiro tá com 6, a gente tem que ter 6 e também. E vamos emparelhar com eles, 6 né? De Copas é a gente, claro. Não adianta, é isso aí. É nós. Valeu, Alexandre. Valeu, tamo obrigado, junto, hein. Irmão. Oi, irmão, teu nome? Irmão. Henrique, quanto é que vai ser o jogo hoje, mano? 3x1. Tenta adivinhar aí quem vai fazer os gols. Luizito, dois Luizito e um do Bitel. Um do Bitel, é isso aí. Palpite hoje. Bitel e Tricolor. 3x1 pro Grêmio. E o 3x1 também. É isso aí, valeu. Tamo junto, irmão. Gurizada, antes de começar o vídeo, eu vou deixar um recadinho pra vocês que não podem vir na arena, mas que querem assistir aí os jogos de casa, beleza? Então, olha aí o recadinho da UNITV. Agora eu vou falar pra vocês da UNITV. O que é a UNITV, Noteg? Tu tá aqui nesse canal, eu sei que vocês gostam aí de futebol, não é mesmo? Querem assistir ao vivo futebol no teu celular ou na tua Smart TV, instalando um aplicativo de graça ainda? E melhor, tem mais um monte de coisa que tu consegue assistir, não somente futebol. Séries, animes, filmes, o que tu quiser. Mais de 500 canais. E pra isso, tu entra no primeiro link no comentário fixado. Entrando lá, tu vai fazer o download aí do aplicativo, seja a plataforma, né, o dispositivo que vocês têm. Então é o seguinte, gurizada, tu entrou aqui nesta página e a cada pessoa que tu convidar, tu vai receber um dia de assinatura grátis do plano VIP na UNITV, que além de tu assistir muito de graça, tu ainda pode ganhar dinheiro. Primeiro link no comentário fixado. Olha aí, vai, vai. Ai, aquele programa tá demais. E hoje vai ser quanto? Colorado só chora. Só chora. E te ver. Vai ser quanto o jogo hoje, mano? Luizito, 3x1. 3x1. Hat-trick do homem. Soares e um do Cristaldo. Vai lá. 2x1, 2 do Soares. Ô meu, tô fazendo uma pesquisa aqui, ó. Se o Grêmio for campeão, eu lanço ou não lanço a paródia? Oi, lança, lança! Pau no cu do Inter! Pau no cu do Inter! Quem é Inter? Ninguém sabe! Quem é Dourado? Quem? Não sei! Seu palpite, irmão! Oi? Seu palpite do jogo hoje! 3x1! 3x1! Vai ser 3x0
Vamos, Grêmio! Vamos! O Grêmio é educado! Grêmio é educado! Aí, irmão! Teu nome, mano? Gustavo! Quanto é que vai ser o jogo hoje? Mau jogo! Que jogo, mano? Ah! Nem tem futebol hoje! 2-0 pro Grêmio! 2-0 pro Grêmio, tamo junto, mano! Tá de onde, mano? Caçapava do Sul! Onde é que é isso, mano? Perto de São Gabriel, Bagé. Louco, velho, vem de longe, irmão. Ah, tamo junto, mano. É nóis. Olha quem tá aqui! É o Will Duarte! Fala, mano, quando é que vai ser o jogo hoje, mano? E tu fica certo, né? Os últimos 5 palpites eu acertei. Vamos, Grêmio! É Reporte! Aí, mano, vai ser quanto? Aê! Vai ser 2-0! Opa! 2-0! Claro, né? Não, e eu vou falar aqui, tá? Gol do Soares e um do Bitello. Gravou. Bruno Alves. Bruno Alves vai meter um. Vai meter o primeiro. 3-2-1. Meu, 3-1. 3-1 e o Grêmio sai perdendo. 2 do Soares, 1 do Vina. 2 do Soares, 1 do Vina. 3-1 do Vina. É o Vina. Perdendo, que a gente tem que tomar a porra é do isso gol, aí, cara. Pra acordar. Pra dar ali, certo? É isso aí, vamos. 2-0, pai. 2-0. Tá. Ó, não, eu vou cravar. Hã? Tag vai passar? No tag fute. Lá no não, clube. Eu cravei aqui os gols, ó. Um do Soares e um do Bitello. Se o Bitello não fazer gol, eu vou parar de seguir ele no TikTok. E vai raspar o cabelo. Belezinha, mano. Como é que vai ser o jogo hoje, mano? 2-0. Teu nome? Rodrigo, Santa Maria. Santa Maria, tamo junto. Valeu. Aê, bicho. Fala, cruzada. Palpite. É o prêmio meu. Teu palpite, mano. 4-0. Bota, você tá confiante? 3-1. 2-1. 2-1. 2-1. Tô fazendo. É a Zona Leste. Tô fazendo. 3-1. Tô fazendo uma pesquisa aqui com a gurizada do Grêmio. Aqui pra ver. E chegamos à conclusão que o dono do Sul é o Grêmio. Segunda pesquisa é o seguinte, se o Grêmio for campeão gaúcho, 3-1, tá liberado uma paródia? Oh, ele tá liberado! O cachorro! Ah, pode crer, mano! Fala aí teu arroba, mano, o pessoal seguir. Cachorro Grêmio. Cachorro Grêmio. No Instagram tá cachorro gremista. Vai ser quanto jogo hoje? 2-0, Soares e Vina. Tamo junto, irmão, valeu! Palpite pra hoje, mano. 3-0, 2 do Soares. E um. Ah, nem sei. Angelinho, Vina. Tom, vai ser quanto o jogo hoje? Vai ser quanto? Palpite pro jogo. 3-0. Grêmio campeão. Vamos! Te apoiarei. Chega a gelada. Opa! Bora. É de graça. Rádio que opa, opa, olha pra esse cara aqui. Opa, campeão,
nada, mano, fala teu nome, de onde tu é e o teu palpite pro jogo de hoje. Ah, meu nome é Pedro, eu vim de Joinville, 2x0 Grêmio, gol de Vini Soares. Isso aí, irmão. Então, ô, mano, eu sou o pai do Piali, 2x0 Grêmio, Vini Soares também. Ô, boa, irmão. Então, meu nome é Gesiel, sou da Cidade Feliz e eu acredito que vai dar 2x0. E um gol do Bruno Alves de cabeça e um gol do Soares. Ô, me fala um recadinho que tu disse pra mim antes, cara, sobre as informações. Cara, a notícia que vem de ti é quente. Eu confio em todas. Tamo junto e eu te acompanho sempre. Um grande abraço. Obrigadão, mano. Um abraço. Sou Joinville, mano, mas uma cena em Joinville, Santa Catarina. Acompanho até desde 2019, 18 por aí, acompanhando o jogo do PES lá. Até tutorial. Vai, Pedro? Show de bola, mano. Valeu. Ô, mano. Obrigado, mano. De coração. Ô, cara, obrigado. Olá, gurizada, vamos entrando agora. Fala, Eric. Irmão, como é o seu jogo hoje, mano? Olha, 3x0 e eu vou ter que procurar algum lugar aí pra me fazer minha aposta na Sport. Sei lá qual, né, mano? Eles falaram que estão dando. Ah, o Sport da Sorte, né? Pode crer, pode crer. E do lado eu entrei na arena sendo segurança dele. É isso, mano. O cara fez a boa aqui pra mim aí. Entramos sereninho. Hoje tu falou quanto que vai ser o jogo? 3? 3x0. 3x0, hein? Vamos ver quem é que vai acertar hoje, hein, gurizada? O Eric aí, né? Cravou 3x0. E os gols? Sabe Soares, quem? Lateral. Agora até me esqueci o nome do cara. João Pedro? João Pedro. E do zagueiro? Bruno Alves, cara, mano. Bruno Alves. Que tá pulando bem. Tá pulando. Vamos, Tricolor! Vamos! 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 3x1, 2 gols do Soares. Vamos! Meu, teu nome. Te sigo. Teu nome, irmão? Wagner. Meng, todo mundo conhece como Meng. Ah, tamo junto, Meng. Te sigo lá. Tá, tu falou 2 gols do Soares e o outro vai ser de quem? Vitelo, tá merecendo. Valeu, meu irmão, tamo junto, valeu. Conhece o Brabo? É. Vamos lá então. Tira uma foto. Tira uma foto. Tamo junto, irmão, vamos lá. Cara, o palpite, teu palpite pro jogo hoje? 3x1. O teu, irmão? Ah, tu já tá comigo. Tá comigo. Vai, eu tô de segurança. 2x0. Um gol do Soares e um gol do Vila Sante. Teu nome, irmão? Teu nome? Carlos Colli, Juninho Cerqueira, 700 km da. Deixa eu tirar. Juninho Cerqueira e Argentina, Misiones. Caraca, mano, que massa. 2x1. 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 3x0. 2 do Soares. Teu nome? Luiz. 3x0. 2 do Soares e 1 do Bitello. Josemar Pantola. Vamos. Tá tudo aí. Vamos lá, irmão, tamo junto. Valeu, mano, tamo junto. Se Deus quiser, vamos lá. Teu palpite aí, irmão. 2x0 pro Grêmio. 2x0. Sim, Lucas. Aí, mano. Teu palpite hoje, mano. 3x1. 3x1 não é cartaz. Nós é Grêmio, não é Inter, caramba. É isso, mano. Ó, filma aqui é Niterói, ó, Canoas. Deixa eu te perguntar uma coisa, quem é Inter? Nunca vi falar. Nem sei o que é, mano. Cruzada, chegamos agora. Vamos pro banheiro antes, porque, mano, tô com a bexiga cheiaça, irmão, cheiaça. Então, daqui a pouco a gente vai entrar. Vamos ver aqui, mano. Agora é 4h20. Mano, a gente vai começar o jogo, a gente vai meter eles aí. Vamos meter eles. Hoje é 3x0 ou até mais. Go!
4, 2 do Soares, 1 do Bitello, pé o Grêmio, porra! 3-0? 4! 3-0, 3-0, 3-0! É os guris. Dancinha, dancinha. Vamos lá, meu. É os guris. Tu falou com 2-0, né? 2-0. Meu, toda do Will. 2-0 também, porque o cara aqui é pé quente, hein? Ele fala o placar e acontece. Então é 2-0. Só que eu não acho que vai ser o Pitel, eu acho que vai ser o Divina e o Indy Soares. Meu, esse cara nem sabe nada. É você, mano. Eu nem sei, na real. Eu só sei ele nem sabe vídeo. Quem vai jogar. Eu nem sei se tá vindo. Na verdade, tem um cara que fala por mim e eu edito lá. Teu nome, mano? Eduardo. Eduardo, aí, maninho? Beleza? Teu nome, mano? João. João, quanto é que vai ser o jogo hoje? 2-0. 2-0. Valeu, João. Tamo junto. Vamos
assim, ó. Fala aí teu nome, mano, de onde tu fala. João, vai ser quanto jogo hoje, mano? 2-0 Grêmio. Vai estar confiante? Tô. De onde é que tu fala, mano? De qual cidade tu mora? Porto Alegre. Porto Alegre mesmo. Sou fã de vocês. Acabado, mano, conhece? Tamo junto, João. É nóis, irmão. Eita, pai. E aí? Palpite, pai. Acho que vai pros pênaltis. Vai pros pênaltis. Tá feia a boca, né? Soares. Vamos lá, mano. Vamos lá. Dá pra fazer, mano. Toca essa bola, Vina. Toca essa bola, Vina. Porque, mano, pegou uma fama de que o Soares não faz gol de
de pênalti. É do Soares, é. É do Soares, é. É do Soares, mano. Meu Deus do céu. Vai tomar no cu! Voadem, tu é colorado, pau no cu!